Vamos, vocês aqui. A gente vai fazer um desafio onde é animal. Então, vamos aqui no vídeo. Vamos ver se é bom. A camuflagem é uma técnica natural dos animais para se proteger dos predadores, ou até mesmo se esconderem para conseguir a caça. Hoje, no Mega Vídeo, separamos algumas fotos para que você desafie o olhar e tente encontrar os animais. Alguns deles estão bem escondidos, que você vai precisar olhar várias vezes. Mas antes de conferir, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para que você não perca nenhum vídeo. Vamos aí logo pro vídeo. Como vocês ouviram aí, né? Preparado para desafiar seus olhos? Eu tô. Vamos lá. Você terá 5 segundos para encontrar cada animal. Teste 1. Você consegue ver onde está a cobra? Achei já, gente. Essa é bem fácil. E aí, achou? Olha Sim. onde ela está. Acertei. Teste 2. Você sabe onde está a girafa? Achei. Achei, gente. Conseguiu Aí. encontrar? Sim. Veja onde ela está. Teste 3. Acertamos de novo. Onde está a onça? Aí, E agora. aí, conseguiu ver? Não. Esta tá bem difícil. Olha só onde ela está. Meu Deus, dá mesmo pra ver. Veja esta imagem. Onde está o papagaio? Achei, gente. Achei. Ele está bem camuflado, hein? Mas você Tá conseguiu não? encontrar? Sim. Veja só onde ele se escondeu. Achei. Teste 5. Onde está o pássaro? Eita. Achei. Achei, dá pra ver as Conseguiu penas dele. encontrar? Olha só, Sim. ele está bem camuflado entre as pedras. Eu achei, sim. Teste 6. Você consegue ver onde está a lebre? Achei. Ela está bem camuflada. Achei já, gente. Eu achei todos menos um. Já achei. Você achou? Veja onde ela está. Acertei. Teste 7. Vai ser bem Tente curtinho assim. achar o gafanhoto nesta imagem. Ih, achei. Tá bem na minha frente. Então, você conseguiu encontrar? Sim. Veja onde ele está camuflado. Acertei. Teste 8. Vai ser bem curtinho Tem um esse pássaro vídeo, tá, gente? escondido entre essas Dá rochas. pra ver o Tente bico achá-lo. dele ali. Já achei. Então, você achou? Veja só onde ele está escondido. Eu acertei. Teste 9. Sabe onde está o pássaro? Achei. Tente achá-lo em meio às folhas. Achei ali, ó. Ô, gente, aquela parte ali com a cabecinha azul é o Achou? pássaro. Veja só onde ele se escondeu. Achei. Achei. Teste 10. Onde está o lagarto nesta imagem? Achei. Essa é difícil. Eu achei. Tá bem na minha frente também. E aí, achou? Veja só onde ele está. Acertei. Pera, Você, gente. quantos animais conseguiu ver? Conte pra gente aqui nos comentários. Bom, gente. Aqui nos comentários. Vai.